O que Thelminha Cis fez com a Bufunfa do BBB20? Ah, mas ela nem gastou ainda, nem dá pra saber? Calma, sabe aqueles 20 reais que você vai ganhar na semana e já sabe que vai comprar um Big Mac com ele? Exatamente isso, a campeã do BBB20 já tem o um planejamento, já deixou seu dinheiro comprometido e eu vou falar o que ela vai fazer com essa grana. Então fiquem ligados em mais um giro de notícias e análise aqui do canal. Se inscreve aí no canal, toca no sininho das notificações, vamos chegar a 250 mil inscritos. Tem vídeo novo todos os dias aqui. Já deixa seu like aí e roda a vinheta! Bom, antes de tudo, vamos para o resultado da enquete do vídeo anterior. Eu perguntei se o Felipe Prior deveria ser convidado para um próximo BBB. E 77% das pessoas votaram que sim e apenas 23% votaram que não. A enquete desse vídeo é a seguinte: Até uma tem vocação para a vida artística. Ou ela deveria continuar sendo médica? Tem muita gente aí que acha que ela não deve ser artista, que ela não tem vocação para isso, mas tem muita gente que pensa o contrário. Por isso que eu trago o resultado dessa enquete aqui no próximo vídeo. Você vai votar lá no meu Instagram, arroba MarqueávelOficial. A enquete vai estar lá nos stories. E você já aproveita e me segue lá também, porque lá eu sempre estou postando notícias que às vezes eu não posto aqui no canal. E a Thelminha foi campeã do BBB20. Ela contrariou? Todas as enquetes, isso mesmo. Todas as enquetes. Eu digo isso porque no começo do programa ninguém cogitava que a Thelma seria campeã. Lá para o meio do programa tava difícil ainda de alguém cogitar ela. Somente para o finalzinho do programa começaram a cogitar Thelma como campeã, mesmo assim ela não era a favorita ainda. Quando chegou ali na grande final, que ela realmente tomou o rumo da grande vitória e conquistou um milhão e meio. E a grande dúvida que sempre fica, sempre que acaba um BBB, é o que, que o campeão vai fazer com esse prêmio, porque é um baita dinheiro, querendo ou não. E a Thelminha já sabe o que vai fazer com o dinheiro dela. Para quem não sabe, ela é médica anestesista, uma profissão que paga muito bem, por sinal, e por isso que muita gente pensava que a Thelma já tinha alguns imóveis, ou pelo menos um, porém a realidade não é bem assim. Thelma ainda mora de aluguel em um apartamento de São Paulo e um dos objetivos dela com esse prêmio vai ser comprar um apartamento provavelmente esse que ela está morando atualmente caso o proprietário queira vender um apartamento de classe média na cidade de São Paulo de 80 a 100 metros quadrados está avaliado entre 800 a 900 mil reais com isso até uma gastaria 60% do prêmio e até eu me impressionei com essa situação aí eu pensei que até Thelma ela já tinha um apartamento dela né até porque ela tem uma profissão que paga muito bem. Claro, com todos os méritos dela. Mas essa questão de ter um apartamento próprio, que é um sonho da Telma e da sua mãe, pode ser que não venha a acontecer agora. Porque a Thelminha tá pensando com a cabeça, diferente de alguns ex-BBBs aí que torraram toda a grana. Isso pode ser até assunto para um próximo vídeo aqui. A Thelma diz que quer investir esse dinheiro. Ela disse que talvez não seja o momento para comprar um apartamento, por mais que ela queira muito, e que o correto seria ela investir primeiramente para colher frutos desse dinheiro, fazer esse um milhão e meio render e depois ela começar a comprar apartamento e começar a comprar o que ela quer com esse prêmio. Eu acho muito correto, tem muita gente aí que deslumbra com essa quantidade de dinheiro. Recebe ali um milhão e meio, pensa que é um dinheiro infinito. Por mais que seja muito, não é infinito. E além do mais, a Thelminha disse que quer continuar trabalhando como médica. Até mesmo por isso que eu fiz a enquete aqui no começo do vídeo se ela deveria investir na vida artística ou se ela deveria continuar como médica. Ela disse que não quer largar a profissão, por mais que seja muito difícil que um campeão do BBB continue trabalhando em sua profissão de origem, porque se torna famoso e aí fica difícil, né? Como que você vai lá no médico, aí vai lá na sua cirurgia. Aí, quem vai te anestesiar é até uma. Você simplesmente vai querer tirar uma foto com ela antes de dormir. Mas é claro, se ela quiser mesmo voltar a exercer a profissão de médica, que ela tenha muito sucesso em sua carreira pós-BBB. Eu acredito que ela até consiga mesmo. Claro que ela vai ser bastante reconhecida, né? Ou quem sabe ela pode virar até um varela. e Varela. Aí no caso seria até uma Varela, né? Me trocou pelo primeiro boy que apareceu, né, minha filha? E a nossa próxima notícia aqui é sobre Felipe Prior e Flaislane. Muita gente chipou esse casal aí, porém tá tendo uma tretinha fora da casa. Parece que o Prior. Ele é meio desligado das redes sociais, então ele não sai curtindo ali a foto de todo mundo e nem fica chamando todo mundo toda hora, né? Tem gente que pensa que para ser amigo tem que ficar chamando a cada uma hora no WhatsApp. Porém, não é bem assim. E é isso pelo menos que a Flyzani deve estar pensando. Bom, a Fly lá no Instagram dela ela curtiu uma série de indiretas para o Felipe Pior que sugerem que ele teria deixado a fama dele subir a cabeça. E teria até ignorado o essas coisas, né? E aí o Prior, ele não gostou dessa história, mas deixou claro ele que a Flyzani continua sendo amiga dele. Ele se pronunciou. Pessoal, pela última vez, a Fly é minha amiga. Eu não curto as fotos dela como eu também não curto de minhas amigas de 400 anos atrás. Sou assim, vocês me conheceram no BBB e viram que sou uma pessoa meio desligada para essas coisas. Às vezes eu acabo curtindo. Mas é claro, não sabemos. Se a Flazani também curtiu essas indiretas para o Prior sem querer, né? Então é claro que seria bom o posicionamento dela. Vamos aguardar aí se ela fala alguma coisa sobre esse assunto. E a Gabi alfinetou a boca rosa Bianca Andrade com um Vara Curta, hein? Bom, todo mundo viu aquela Gabizinha ali, coitadinha no BBB. Porém, parece que ela até tava fazendo personagem ali. Porque fora do BBB, ela tá se mostrando uma mulher de personalidade, mandando várias indiretas. Até terminou com o Guilherme, snobou ele no WhatsApp, pelo que a gente viu. Então tá parecendo que é uma mulher que não era aquela nenenzinha ali do, do Big Brother, né? Fora do BBB, meus amigos ela mandou uma indireta para a Boca Rosa, uma indireta não, uma direta. <laughs> para quem não sabe, a Gabi e a Bianca se conhecem antes do BBB. Elas fizeram vídeos juntos já e tal, porque as duas eram famosinhas, né? E a Gabi enxergou aquela aproximação da Bianca com o Guilherme, que era seu atual namorado, como uma espécie de trairagem ali, uma facada nas costas. E agora, fora do BBB, que a Bianca terminou com o Diogo Melim da banda Melim, a Gabi meu deu em cima do cara. Na cara dura. Eu acho o Diogo Meirinho um gato e pegaria. Rapaz! E agora a Gabi que seguiu o Diogo e o Diogo inclusive seguiu a Gabi, parece aí que tá rolando um flerte, né? E pode ser que tenha uma vingancinha. Vai rolar troquinho! Será que a Gabi é de dar o troquinho, rapaz? Ela não parecia ser essa menina aí que tá se mostrando né, fora do BBB. Eu inclusive acho que a Gabi estava meio que interpretando ali dentro do BBB, viu? Eu acho que ela não era aquilo que ela estava se mostrando, não. Parecia ser uma garota muito bobinha. E fora do BBB eu vi que as entrevistas dela, ela parece ser uma mulher de bastante personalidade. Que pena que ela não mostrou o que ela verdadeiramente seria dentro da casa, né? Eu também não sei se no dia a dia ela é uma coisa, e nas frentes da câmera, quando ela tá numa entrevista, ela é outra, mas ela tá se mostrando ser uma mulher muito mais de personalidade do que aquela coitadinha que a gente viu no programa. Bom, foi isso daqui o vídeo de hoje. Muito obrigado por ter assistido até agora. Você que está me acompanhando aí todos os dias e ainda não é inscrito no canal, não se esquece, se inscreve aí logo e toca no sininho das notificações para você ser avisado sempre que vier vídeo novo. Muito obrigado aí pela audiência pessoal, pelos comentários. Está muito bacana. Por mais que eu não responda os comentários, eu estou lendo todos. Estou gostando muito da interação aí que vocês estão fazendo. Eu leio, mas responder não dá, senão eu vou ficar digitando, né? Vou ter tendinite. <laughs> mas pode ter certeza que o seu comentário que você envia para mim não é em vão. Me segue lá no Insta também é Oficial. Pode me mandar mensagem também. Eu vou tentar responder as mensagens do Insta, então me segue lá que é muito interessante. Lá eu vou postar notícias também. E tudo mais. Bom, então é isso, pessoal. Clica no gostei aí, deixa seu like para que o vídeo seja mais repercutido e que a gente continue tendo forças aqui para continuar fazendo esse trabalho diário para vocês de trazer notícias. Bom, como eu disse no vídeo de ontem, eu trago notícias do BBB porque está sendo o assunto atual no momento, por mais que o programa tenha acabado. Mas o pessoal quer muito saber ainda o que acontece com o pessoal que, tá, que acabou de sair do BBB. Estamos na quarentena, não tem muitas notícias. Mas em breve vou trazer mais variedades de assuntos aqui para vocês, por isso que não se esqueça de acompanhar o canal aqui. Muito obrigado, pessoal, até o próximo vídeo e falou.